Bom, quero começar essa nossa conversa fazendo aqui para vocês um relato que eu preciso explicar. Eu tinha programado uma história diferente, né? Mas, como vocês sabem, muitas vezes a gente planeja e os planos são diferentes do que a gente realmente vai acontecer lá na frente. Eu realmente tinha preparado uma história toda programada, aqui bonitinha, mas eu entendi que o que foi a saga para chegar aqui onde eu estou hoje, em Cuiabá, junto com vocês no TEDx, eu precisava dividir com vocês. O que eu quero dizer para vocês é que esse propósito de eu estar aqui hoje, ele não começou nessa jornada que foi de ontem, saindo lá do Rio de Janeiro ou passando por São Paulo. Esse propósito, ele começou lá atrás. E eu entendi que o propósito, às vezes ele vai, não vai seguir exatamente o planejamento que a gente fez, né? Mas que ele vai precisar sim de resiliência, ele vai precisar sim da inteligência emocional, ele vai precisar sim de persistência, mas principalmente de compromisso. E aí, quando eu pensei em compromisso, eu lembrei muito da educação dos meus pais, que o principal para eles era o propósito de nos educar quanto filhos. E uma das questões muito importantes para o meu pai e para minha mãe, quanto educação, sempre foi ter gratidão. Gratidão a tudo que você recebe, a tudo que foi dado. E aí, pensando sobre isso, eu entendi que qual a melhor forma de poder devolver, em forma de gratidão, tudo que eu recebi para o meu esporte. A partir daí, isso aconteceu lá atrás, ainda quando eu era uma atleta, porque eu vivi durante 18 anos como atleta, fui uma campeã do mundo que a ginástica me construiu, consegui ser uma comentarista hoje, atuo em várias outras funções no mundo, mas principalmente o esporte, ele me deu a oportunidade de poder me encontrar como pessoa, Daiane. E isso, gente, não tem preço. A melhor forma de eu poder devolver tudo que eu recebi de oportunidade do esporte era poder colocar em prática para a sociedade a oportunidade que eu recebi lá atrás, quando eu fui construída como pessoa e como atleta. Então nasceu o Projeto Brasileirinhos, um projeto social que foi construído com a mão de muita gente e que começou no meu coração, mas várias pessoas me ajudaram a construir esse sonho e fazer com que ele se tornasse uma realidade. O Brasileirinhos hoje, ele é um projeto social que atende crianças em Paraisópolis e o nosso mais bebezinho novinho na unidade Aricanduva. Estamos há 8 anos na comunidade de Paraisópolis e há quase 3 anos no Aricanduva. O objetivo do projeto Brasileirinhos não é a gente formar um atleta, né? Porque quando as pessoas elas me enxergam muitas vezes, elas pensam que o projeto social ali, o engajamento social de um atleta, ele tem que estar diretamente ligado com o alto rendimento. Mas o esporte, ele é muito mais do que título e medalha. Ele é muito mais qualitativo do que quantitativo. Nesses quase 8 anos que nós estamos na comunidade de Paraisópolis e hoje no seu Aricanduva, nós já atendemos mais de 1.500 crianças, meninos e meninas, de 6 a 17 anos, diretamente. Indiretamente, esse número, ele é imensurável. Ele é imensurável porque a partir do momento que você dá uma oportunidade a uma criança, você não atende só essa criança, esse jovem, você atende a família daquela criança. E aquela família, ela pode transformar e mudar tudo que há em torno dela. Eu falo que o Brasileirinhos, ele é um projeto de transformação socioemocional. O nosso papel é ajudar a construir um ser humano do bem para o futuro. Esse é o papel principal do Brasileirinhos. Mas é claro que a partir do momento que eu dou oportunidade para as crianças, eu vou descobrir talentos esportivos, mas eu quero descobrir e poder lapidar
os diamantes brutos que estão dentro das comunidades de São Paulo e do Brasil. E há muitas, somos muitos. O que falta, às vezes, é a oportunidade. O social, ele é um legado. E o que é legado? Legado é a resposta das ações colocadas em práticas da nossa trajetória de vida deixadas para o futuro. E esse legado, ele precisa ser só de uma campeã do mundo? Ou de um atleta, de um cantor, de uma atriz famosa? Não. Para fazer parte dessa grande corrente do bem, que é o social, você não precisa ter esses títulos. Basta você ter a generosidade de querer devolver aquilo que você recebeu na vida de outras crianças e outros jovens. O social, ele é propósito puro. Ele é legado. Ele é a semente do bem plantada e essa corrente de energia positiva seguindo adiante. Hoje, a minha principal missão é fazer com que vocês, assim como eu e muitos outros, também venham fazer parte dessa corrente do bem. Então, hoje aqui, Cuiabá, aqui, TEDx, eu digo a vocês, venham acreditar conosco. Obrigada.